de novo, não, né? Não, não, não. Treinando pegada de costa, tem que treinar pro campeonato. Me ajuda. Tô aqui, tô mexendo no celular. Tô vendo alguns vídeos aqui de luta aqui. De luta aqui, ó. Volta aqui. Gostei dessa pegada sua. Faz de novo essa pegada aqui no mata-leão aqui. Jiu-jitsu de novo, não. Eu tô treinando uma saída de mata-leão que o mestre passou. Não, volta aqui, eu preciso treinar pro campeonato. Não, vai treinar seu mestre. Eu não faz sou a pegada, a pegada tá forte. Eu sou sua mulher, você tá na moral. Eu quero... Passagem de guarda? Eu vou pagar de ameaça e tô indo agora. Cadê a chave? Passagem de guarda? Você nunca mais vai me ver na sua vida. Me ajuda a treinar pro campeonato.